thank you Olá, pessoal, eu sou é a Thais apresentadora, curadora, roteirista, e esse é o videocast Profissões da Economia Criativa. Essa temporada está sendo apresentada pelo Curto Circuito, que é um circuito de bate-papos que a gente realizou no interior de São Paulo e na capital, e essa edição do Curto Circuito teve patrocínio da Forte Leve e apoio da Vilarta Elevadores. É uma realização do projeto Profissões da Economia Criativa, do canal Utopia 2222 do YouTube, da Carbono 60, da Branca Leone Produções e da Secretaria de de cultura, economia e indústria criativas, por meio do programa de ação cultural do governo do estado de São Paulo. Eu sou uma mulher branca, tenho cabelo liso, comprido, castanho, tenho franja, Tô com um brinco meio nude, assim, com umas bolinhas coloridas, Tô com batom rosa, Tô com uma blusa meio dourada e uma saia preta e branca. Tem uma tatuagem no pulso esquerdo escrito Tudo Acontece para o Bem e no pulso Direito escrito Larry e no braço a constelação de gêmeos. E aqui na minha frente, estou com a Carol Olival. Seja bem-vinda, Carol! Tudo bem, Thaís. Prazer estar aqui. Prazer, você pode fazer de audiodescrição pra gente? Sim, eu sou uma mulher branca de 47 anos, tenho cabelo castanho na altura um pouquinho para baixo do ombro, tô com uma camisa preta e branca floridinha, uma calça saruel azul. Tenho algumas tatuagens, tenho Beleza. um meditador no braço, tenho um símbolo, um outro símbolo budista no meu braço também, tenho uma árvore da vida. Tenho vários piercings na orelha. Acho que tá bom, né? Maravilhosa. Eu quero contato desses tatuadores, porque são lindos as tatuagens. Sempre que vem aqui alguém com tatuagem, eu falo, gente, que lindo. Eu das comecei tatuagem. e falo, vou fazer só uma. E Aí de vai. De repente tem hora que eu esqueço já quantas eu Sim. tenho já tô com outra ali engatilhada pra fazer. Sempre, né? Eu também quero marcar uma, mas ainda não marquei, mas eu... Nossa, linda essa é, do Meditador. É, né? bem fininha, Eu né? É uma bem bonitinha. Nossa, <laughs> maravilhosa. E hoje a gente vai falar sobre economia criativa no geral. É, vamos começar falando sobre o curso que você escolheu na faculdade. Né? Porque aqui o nosso público é quem está escolhendo o curso da faculdade ou está escolhendo uma profissão. E não necessariamente que a gente estuda na faculdade a gente vai trabalhar o resto da vida, né? O é, que, que você escolheu na faculdade? Conta pra gente. Olha, Thaís, o que eu escolhi na faculdade, e esse exatamente esse processo do momento da escolha, ele é muito emblemático do resto da minha vida. E hoje tem muito a ver com o que eu faço, inclusive, do meu, no meu trabalho na universidade que, que, que eu represento uhum. hoje. Porque eu sofri muito na época de escolher. Eu também. Você sabia o que você queria fazer? Não, eu estava em dúvida entre medicina, de administração e editoração. <laughs> bem parecido, <laughs> né? Eu não tinha a menor ideia do que eu queria fazer. Eu sempre gostei muito de estudar. E eu fui uma aluna que eu ia bem em tudo. Eu gostava hum. de todas as matérias, mas eu não era apaixonada, assim, por nenhuma. Uhum. Mas ia, ia super bem em tudo. E aí chegou no terceiro ano, bateu aquele, né, desespero, assim. O que, que eu vou fazer? Não, eu não tinha uma, não sentia uma vocação, assim, nada. E aí, conforme foi chegando, você tem que escolher, né? Porque não, ainda mais, falando aí há 30 anos atrás, Sim. não tinha um momento de você dizer, eu quero me descobrir, quero tirar um sabático, vou ficar um ano, sei lá, pesquisando, fazendo estágio, fazendo curso livre. Você tinha que escolher ir para a faculdade. E aí eu acabei escolhendo odonto. Uau! Nada a ver, né? Mas eu falei ah, vou ter que fazer. eu usava aparelho e tal usei muitos uhum. anos de aparelho ortodôntico e aí eu falei ah, acho que isso é uma coisa que eu vou gostar de fazer não sei eu não consigo chegar perto de sangue então sim, imagina se eu ia conseguir sim. fazer uma faculdade de odontologia aí eu fiz todos os vestibulares os que os nossos pais querem que a gente passe né nas públicas uhum. e tal e aí um amigo meu na época ele falou, poxa, a gente fazia cursinho junto, eu estudava e fazia é. cursinho junto, né? No terceiro do, no último ano do médio. Ele falou assim, não tem nada a ver com odontologia. Imagina, <laughs> por que você vai fazer isso? Oh, meu pai é arquiteto e eu achei um formulário aqui, preenchi esse formulário aqui para você. Era, tinha um, um vestibular numa faculdade de arquitetura aqui em São Paulo. Ele falou, eu preenchi pra você. E aí eu falei, eu pintava, tocava piano, sempre fui super artística. Olha. Aí eu falei, eu vou fazer tanta prova já, vou fazer mais uma. Thaís mudou minha vida, mudou minha trajetória. Por quê? Tô falando de novo, né? Trinta anos atrás, nas escolas, a gente não tinha. O que hoje os jovens são muito abençoados de ter, que é toda essa ajuda vocacional, projetos, né? Aprendizagem baseada em projeto, você botar a mão na massa. Você tinha aula e prova, aula e prova. Uhum. Né? E nessa prova de arquitetura tinha um exercício vocacional. Além da prova né, de, é, de múltipla alternativa, dissertação e tal, num momento ali da prova, eles davam umas folhas de papel Canson a três e tinha um escopo de um prédio que a gente tinha que criar com esse papel gente. só com papel então você tinha que pensar e aí você tinha que cortar e fazer os sei lá eu fiz assim né cortar e fazer os encaixes porque você tinha que entregar uma maquete tridimensional gente, só na prova eu né pirei, Antes de entrar. Mas, <laughs> então olha, eu Deus. eu fui completamente despreparada uhum. para fazer um exercício desses e chegou lá o final da prova era esse. E eu amei o exercício. Eu lembro que eu saí da, da, dessa prova. Entrei, minha mãe tava me esperando no carro. Eu entrei no carro, ela falou... Agora acho que você descobriu o que você quer fazer. Ah, Porque tá, você saiu chegou. completamente diferente das outras provas. E... Ter feito esse exercício vocacional, realmente... Eu saí, eu falei, eu não vou fazer segunda fase. Porque imagina se eu passo numa eu USP, don't. numa... Você não vai não fazer, né? Claro. Não fiz. E aí, é, acabei fazendo a faculdade de arquitetura e urbanismo. Amei a faculdade. Trabalhei como arquiteta durante muitos anos. Tá. Mas aí, eu também acabei... Eu sou uma pessoa muito inquieta, né? Eu gosto de fazer coisas diferentes. Eu gosto de aprender, eu gosto de estudar. Uhum. Então, a vida foi me levando... Para outros caminhos, né? Toda vez que eu acho que eu já sei fazer uma coisa, eu quero fazer uma outra coisa Ai, diferente. Eu né? Eu e trabalhei um tempo no meio muito. corporativo e aí eu, era assim também. Quando eu percebia que eu não estava aprendendo, eu já mudava de empresa. Se, tá, se, se o desafio não é mais desafio, daí é. você precisa de um desafio maior, né? E eu vejo muito isso. assim, Eu entendo que. Eu mesma tive várias crises no começo da minha carreira, uhum. porque eu me sentia muito inconstante, assim, falava, poxa, parece que eu não sei o que eu quero, uhum. né? E hoje eu vejo que é, não é uma questão de não saber o que quer, é porque você vai somando conhecimento e você vai abrindo portas que você nem sabia que existiam. Exato. E é muita cara da carreira que a gente vê agora, né? Essa junção de conhecimentos que as muitas vezes é até inesperada, né? Hoje eu sou uma arquiteta que tem experiência em empreendedorismo e inovação. Eu fui empresária, tive escolas de inglês, uhum. estudei muito fora. E são coisas que não são, né? Eu tenho muito conhecimento em marketing e vendas. É, fiz uma série de cursos, fiz vários M.B.A. Estou fazendo um M.B.A. novo agora. Ah, fiz é. um master's na Fuça University. E aí você vai juntando áreas que fazem o seu perfil ficar um perfil muito único, né? Que quando, que essa é a beleza de você achar a vaga certa para a pessoa certa. Quando você consegue achar aquela pessoa que soma conhecimentos que são inusitados. Eu acho que esse é um caminho muito mais fácil de se entender hoje do que na época, por exemplo, dos meus pais, uhum. você fazia uma faculdade e seguia. Era aquela lá, né? Que que você é? Bancário a vida toda, professor a vida toda. Hoje não tem mais muito isso. E tem né? muitas possibilidades hoje, né? Foi o que você falou. A gente vai juntando os conhecimentos para criar um profissional único, que eu acho que esse é o diferencial. E a arquitetura está dentro da economia criativa. É, explica para gente o que é a economia criativa. Olha. Há, há, há muitas divergências, né? a é. gente não é economizar dinheiro, né? Não, é primeira coisa, mas tem, ainda tem um, muito, muita dúvida, né? muita desinformação sobre o que é a economia criativa. É, a gente fala que a economia criativa é toda a área cujo insumo principal do trabalhador é a sua criatividade. Se você for lá, se for no Google e procurar uhum. o que é economia criativa, vai aparecer um monte de modelos que dão nomes, né, que colocam lá nas, nas caixinhas, até por questões políticas, por questões hum. de hum. imposto, taxação, você precisa se enquadrar, né, você precisa ver se você está dentro daquilo que é enquadrado como economia criativa, que tem muito a ver com as áreas de publicação, design, artes, performances Sim. e tal. É, mas hoje, no nosso dia a dia, no dia a dia do meu trabalho, na, na universidade que eu represento, a gente fala muito que economia criativa está em tudo. Né? E a gente tem visto essa junção do tradicional com o mais inovador, né? Muito. A gente vê as empresas tradicionais buscando carona no engajamento que o entretenimento oferece, uhum. né? usando técnicas como gamificação, transmídia, é, que, que são técnicas nascidas na economia criativa e que hoje bancos usam, escolas usam, então está tendo uma fusão, né? Então, a gente não gosta muito de classificar quais são as caixinhas da economia criativa, ah. até porque você pode ser um arquiteto, como eu vi muitos na minha carreira, uhum. né? Cadista, Sim. que não usa criatividade para nada. Né? E pode ser um dentista super. Você pode criativo. ser um médico super inovador, é. não é? Criativo que traz, traz novas tendências, isso. usa tecnologia. Uhum. E aí você vai dizer que não, você não é não está na economia criativa porque você não é um profissional criativo, né? porque você é médico. Então a coisa da caixinha incomoda a gente um pouco. E a gente tem ah. trazido muito isso nas nossas falas, da importância da gente tirar a criatividade de uma caixinha específica, porque ela é... A única coisa que hoje nos separa das máquinas. Nossa, e assim. isso é importantíssimo para que a gente consiga encontrar o nosso papel na sociedade, porque cada vez mais, tudo que uma máquina puder fazer vai acabar sendo feito por uma máquina. Uhum. E o que a gente consegue fazer, que a máquina não consegue fazer, é usar a nossa criatividade, né? Então a gente precisa estar em contato com ela. É, sim, uma coisa que não dá a gente colocar em caixinha é a criatividade, né? Não faz o menor sentido mesmo. E aí você comentou é, da Fusale, né? Você comentou bastante. Explica o que é a Full Sail que eu conheci pela live que eu participei, eu achei incrível. Então, eu acho bem legal, assim, o pessoal que ouve a gente conhecer. Sou bem suspeita pra falar da eu porque trabalho pra você há quase 10 anos já. E tenho um filho que já desde os 10 anos fala que vai estudar lá. É. E eu mesma fiz o meu master's em digital marketing pela Fulceia University. A gente fica em Orlando, na Flórida, nos Estados Unidos. A Fulceia nasceu em 79. Estamos quase com a mesma idade, sou um pouquinho mais velha. E a gente nasceu é, num furgão. Imagina que história doida, né? Era um... Alguns eram dois sócios da universidade, hoje são quatro, apaixonados por engenharia de áudio. E eles compraram um furgão que eles batizaram de Dream Machine. E nesse furgão, eles tinham consoles de mixagem, edição de som, e eles davam aula dentro do furgão. Passavam pegando os alunos e davam aula dentro do furgão. Isso lá em 79. Sim. E esse negócio foi crescendo, foi... Hoje a gente tem... O tamanho a gente está em São Paulo, né? A gente tem o tamanho da área construída da USP aqui em São Paulo. Nossa, e são mais de cento. É uma cidade universitária. São uhum. mais de 140 programas diferentes, todos eles dentro do que hoje a gente fala economia criativa e tecnologias emergentes, tá. que é muito do nosso DNA, né? Estar em contato com a sua criatividade. E usar a tecnologia como ferramenta, uhum. né? São as duas coisas que a gente acredita que fazem o profissional de sucesso. E daí, todos esses programas, eles são divididos em oito áreas. Então, uhum. tem a área de cinema, a área de mídia comunicações, a área de business, que é onde eu fiz o meu mestrado. Uhum. É, a área de recording arts, a área de sports, uhum. entertainment business. São oito. A área de games é uma das mais fortes nossas. Art e Design, então são oito, a gente chama de halos, oito, oito como se fossem as abas de um guarda-chuva, né? E dentro ah. desse, dessas abas ficam divididos os cursos todos, os programas todos. E a nossa especialidade é formar jovens, principalmente para essas novas carreiras que estão aparecendo o tempo todo por conta da tecnologia, né? E eu achei muito curioso vocês colocarem economia criativa e tecnologias emergentes, porque as pessoas não associam tecnologia com a economia criativa, né? Por que será? Olha, eu faço muita palestra, né? É, e eu tenho visto cada vez mais, dependendo da faixa etária de quem está na minha palestra, se eu, te, eu falo muito com o ensino médio, né? Falando de, de tendências, de. Como ajudar isso que aconteceu comigo, né? De se eu não uhum. tivesse feito esse exercício vocacional. E foi sorte, né? Foi graças gente, ao seu amigo. olha, graças ao Obrigada Universo, porque imagina, eu ia ser uma dentista super infeliz. Isso. Né? É, apesar de não estar exercendo arquitetura hoje, a arquitetura faz parte do, do, das minhas habilidades que me tornaram hoje uhum. a profissional que eu sou. Tem Sim. tudo a ver com a minha história, com o meu desenvolvimento, né? Eu não, não teria realmente. Não me vejo como uma pessoa que teria sido feliz sendo dentista. Uhum. E hoje eu falo muito disso com jovens, né? Que não tem certo e não tem errado. Tem você se Ótimo. descobrir e entender quais são as suas paixões, quais são as suas habilidades e onde o mercado oferece possibilidade para você. Então a gente tem uma palestra que eu abro falando para eles, né? Ser feliz ou ganhar dinheiro. Se você tiver que escolher uhum. para que lado você vai, e aí eles ficam a maior parte vai para ganhar dinheiro. Sim. Pra você Sabe que você vai ter conta para pagar, mas é. a gente não deveria ter que escolher, a gente deveria okay. fazer as duas coisas. Quando eu estou numa palestra com jovens do ensino médio e eu pergunto, por exemplo, se engenheiros são criativos, eu geralmente escuto sim. Olha! Se tem pai na audiência, é. eu escuto não. Total. Porque engenheiro é de exatas, é de é. número. Exato. Criativo é o arquiteto. Uhum. E, mas eu vejo assim, o, o, a galerinha que está vindo agora nesse, nesse novo ensino médio, eles já estão muito mais atentos a isso, né? Então, que, que é uma diferença muito importante de conceito, né? Se uhum. você... Vai tra... Que na nossa época, era na minha, era assim, né? Você é mais artista, você vai fazer humanas. Exato. Ah, você gosta de matemática? Sim. Física? Vai fazer exatas. Uhum. Né? Gosta de biologia? Vai fazer medicina. E hoje, gente, é qualquer, assiste qualquer episódio de Fantástico, você vai ver cirurgia sendo feita com óculos de real. Outro dia tinha um médico falando lá da separação de gêmeas siamesas. Hum. E de como ele usa o óculos de realidade mista para projetar Gente. a imagem dos órgãos das gêmeas, né? Ou da, de quem ele estiver operando, para aquilo ajudar ali no momento da cirurgia. Total, economia é, criativa. De, criatividade e tecnologia, uhum. né? Mercado da música, por exemplo. É, a gente pensa no músico, né? O cara lá com o violão ou na banda. Isso. Mas onde a gente escuta música? No deezer, no Spotify. Uhum. Isso é o quê? Tecnologia, plataforma digital. Não se lança mais música como se lançava antes. Então até para ser músico, para ser artista, NFT, como é que você comercializa NFT? Por isso que a gente fala muito dessas duas coisas juntas, né? É aí que reside... O sucesso, pelo menos, desses próximos 5, 10 anos. Depois vamos ver. É, eu lembro que a gente entrevistou, uma vez, no curto-circuito, um pesquisador brasileiro, que ele está pesquisando uma prótese feita de bambu e mamona. É total tecnologia isso. E vem junto à biotecnologia também, né que tem sido muito falado hoje em dia. E. E às vezes a gente não imagina como um pesquisador, um cientista, vai ser criativo. É... E... Começou com eles, né? Eles que têm que imaginar, criar a hipótese para descobrir alguma coisa científica. Né? É engraçado como a gente foi doutrinado né, na nossa... no nosso ensino a fazer essa divisão de humanas exatas e biológicas. Super. E ninguém é compartimentalizado, né? A gente hum. é tudo ao mesmo tempo. E quando a gente pensa, por exemplo, no engenheiro, que eu acho que para mim é o caso mais emblemático, uhum. né? O engenheiro é um profissional que ele passa a vida inteira dele tentando descobrir novas formas de resolver problemas antigos. Se você não for criativo para pensar nessas novas formas, que eng... o que, que você vai produzir, né? Então, é por isso que a gente fala muito de, não pode pensar só nas uhum. profissões de arte, de design, uhum. como a, as profissões da economia criativa. A gente precisa explodir essa caixinha uhum. e entender que isso está em todas as indústrias. E quanto mais a gente conseguir passar esse conhecimento para os jovens, Sim. mais eles vão se apoderar disso e vão deslanchar. E como que você tem visto assim é, o interesse dos jovens pelas carreiras não tão tradicionais, né? pelas carreiras que não são medicina, direito e engenharia? Por Olha, o, o Brasil é um continente. Uhum. Né? Eu e, e gente... você vai? Por... Eu vou Todo... pro Brasil inteiro. É. Né? Semana passada, às vezes eu até confundo onde eu estava. Eu estava em Londrina. E nem me lembro mais. Eu sei que semana que vem estou em Aracaju, depois estou em São Luís do Maranhão. Uau. E assim, estou indo para lugares que eu nunca imaginei uhum. que eu fosse encontrar... É, Porque a gente sai dos polos, né? São Paulo, Rio Brasília, Total. Curitiba. Você uhum. acaba é, achando que não, não existe tanta informação. Realmente existe menos informação, mas uhum. isso não quer dizer que os jovens não estejam informados. Ainda mais com a internet, né? Pois é, olha... Eu, tenho, eu podia escrever um livro disso. Eu estava em Cuiabá... Tá. Não me lembro quando. <laughs> alguma, alguma, semana passada, sei lá. Fazendo uma palestra numa convenção que é do Instituto Federal do Mato Grosso. Tá. Principal objetivo ali são mais de 20 campi diferentes, todos no Mato Grosso, falando de agro. E eu vou lá falar de economia criativa e tecnologias emergentes. Que máximo. Aí, e foi incrível, porque é um instituto que é federal e estava uma estrutura maravilhosa. Tinha mais de 200 jovens na palestra, uhum. que era uma palestra sobre carreiras da economia criativa e das tecnologias emergentes. É, e aí, prestando uma atenção, nossa, foi incrível, foi uma das palestras que mais que eu, que eu mais fiquei feliz pela participação e tudo. Tá, é. E tinha uma turma de tradutores de linguagem dos sinais tá. que eram pessoas mais velhas uhum. né, ali seus sei lá 25 30 uhum. anos quando eu cheguei eles tinham tido acesso à palestra uhum. e eles tinham me chamado assim Carol tem uns, umas coisas aqui que a gente queria conversar com você porque são é vocabulário novo como qualquer Isso. tradutor faz né uhum. você estuda o material do palestrante e troca uma ideia para saber como é que você vai traduzir e aí eu explicando para eles e eles assim né nossa que legal poxa estamos aprendendo um monte aqui eu falei gente só que vou falar para vocês eu sei que vocês querem traduzir da melhor forma possível é lógico que legal é o trabalho de vocês eles conhecem tudo isso hum. e eles não imagina a gente não conhecia você acha que eles vão conhecer <laughs> Todas as perguntas que eu fazia na palestra, o pessoalzinho ali de 14 a 17 anos Olha. já sabiam, já estavam informados. Onde tinha... vocês viram isso? No TikTok, uh -huh. no Instagram. Eu só olhava para os tradutores. E, eles... e, é, e é incrível isso. E depois eu saí da palestra, tinha uma área de demonstração de trabalhos desses meninos do ensino médio. Drones, do tamanho dessa mesa que eles construíram para sobrevoar o pasto e contar o gado. Então, é isso, né, gente? Não, é, por isso que não dá pra gente querer botar na, na casinha. Não uhum, existe mais casinha. Não. Tudo se liga com tudo. E eu vejo, assim, falando da tua pergunta de como é que esses jovens estão, eu vejo ainda uma marra muito forte das famílias, hum, tá. que é lógico que você se preocupa, né, do que, que meu filho vai viver. Se eu não conheço a carreira de games e meu filho ah. fala que vai viver de games... E agora? A preocupação de como eu vou ajudar meu filho a entrar no mercado de trabalho, né? Nossa, <laughs> imagina. É, a, a sua, o seu filho, sua filha, né? sua família, são as pessoas que você mais quer que deem certo. É. Então, nenhum pai vai falar para o filho não fazer determinada, não seguir determinada carreira, porque quer ver o filho infeliz. É uma, claro. é uma preocupação. E eu vejo muito. Eu falo que eu acho que eu beneficiaria, beneficiaria muito mais gente se eu tivesse mais palestra para pais é verdade. do que para os filhos, porque muitas vezes os filhos já sabem o que eles querem, eles precisam só de um empurrãozinho, mas uhum. em casa é uma cobrança muito forte ainda, por falta de informação, daquilo que é conhecido. E isso... Claro, você vai para alguns estados do Brasil, isso é muito, muito mais forte uhum. ainda. Porque também as faculdades só oferecem, as faculdades daqui, só oferecem o tradicional. A gente tem tá. pouca opção Verdade. de outras coisas. Né? No meu caso, eu venho de uma universidade que lança programa novo todo ano. Ah, é? então a, a gente fica assim nossa agora eu quero fazer isso agora eu quero fazer isso porque o, o e aí tem toda uma coisa de regulamentação o tempo que a gente leva aqui para aprovar um programa com o Ministério da Educação né é, a responsabilidade de abrir um programa aqui é diferente toda essa regulamentação nos países então na Full Sail University a gente tem uma accreditation que é a documentação que é, regula todos os programas nossos que ele, ela é muito mais baseada no grau de empregabilidade do aluno formado do que no conteúdo em si, porque entende-se hum, tá. que o conteúdo precisa mudar. Se você homologa um conteúdo e aí a indústria muda, e aquele conteúdo precisa mudar, e para você poder alterar aquele curso, você vai levar 5, seis, 10 anos, você está fazendo um contrasserviço né? Então isso é uma diferença muito grande. E aí com isso a gente, vou te dar um exemplo, é, é, user experience, né? uhum. que é a experiência do usuário. Geralmente isso é uma, o design de experiência, isso é uma matéria dentro dos cursos. Né? Uhum. O que a gente sentiu há dois anos atrás é que existe muita demanda por profissionais que saibam de experiência do usuário digital. Sim. Porque, assim, experiência de usuário sempre teve um projeto de produto. Como é uhum. que eu vou desenhar essa cadeira? Que material eu vou usar? Como é que vai ser o conforto, né? A ergonomia e tal... Mas digitalmente a gente ainda não tinha tanta, tanta noção de que um site precisa ter usabilidade, ah. um aplicativo precisa ter usabilidade, um jogo precisa. Quem nunca se perdeu num jogo ou num site, né? Nossa, Nossa. não sei como é que eu vim parar nessa página. É, como encontrar alguma coisa num site. Usabilidade é. ruim. Quem uhum. é o profissional que vai fazer essa usabilidade? É o cara que fez tecnologia da informação que teve uhum. uma Geralmente, matéria? É, né? De, de design e de desabilidade, isso explodiu na falseil, virou um bacharelado inteiro em Só user disso. experience. Uau. Então essa é, a, essa é a pegada de você conseguir estar tá na ponta da educação, né? Realmente ser inovador e oferecer programas e conteúdos que vão formar profissionais que a indústria tem demanda agora. Uhum. Não dá pra gente esperar 10, 15 anos, né? Aí a demanda vai ser outra. Então isso é muito legal de poder acompanhar. É, e eu, eu fico, eu realmente me sinto muito privilegiada por ter acesso a essas informações todas assim, tão fresquinhas. A gente viu realidade virtual, realidade aumentada, realidade mista muito antes. Tá. disso ser uma realidade, né? Das pessoas poderem comprar seus óculos e terem em casa. A gente já tinha lá, já ensinava os alunos a, a, a programar, já era uma, um recurso de tecnologia que a gente entendia como poderia ser usado. E aqui ainda a gente vê isso como uma coisa do futuro, né? A gente Muito. não é nem do presente já. Né? É, já tá, <laughs> Já passou. A não ser que a gente fale da mista, a mista ainda é presente, mas as outras já estão, já, já são comuns, né? É... Eu achei muito legal, porque vocês conectam o mercado né, à universidade. Então, vocês estão sempre de olho no mercado. E aí, você comentou sobre o bacharelado e user é, experience, né? Uhum. E tem o UI também, né? Que é... User, user Interface. É. E, e aí, você falou do bacharelado. Como que funciona isso? é igual no Brasil? Porque tem o negócio de Master, tem Undergraduation. Então, é. vamos lá. É, a Fonseu, ela é bem diferente das universidades do Brasil e ela também é diferente das universidades americanas. Hum. Então, vou te falar da Folseil. Eu sei que nas universidades americanas, no geral, tem o Major e o... tem o Minor e o Major, né? Ah, que você escolhe é. É, como se fosse o, o, a base do seu curso e depois você complementa hum. com a especificidade que você quer. A gente não trabalha assim na Folcêu. Tá. Aí tem muita coisa que eu vou falar que é Específica só da, da Full Sail. Full Sail. Uhum. A gente, por exemplo, começa todos os programas todos os meses. Sabe assim, tem uma expressão no inglês que é walk the talk, que é fazer aquilo que você prega. Uhum. A gente faz mesmo. A gente é totalmente fora da casinha. Uma das coisas por exemplo, que permitem que a gente é, comece mais de 140 programas todos os meses é que o nosso curso ele é como se fosse um Lego. A gente prioriza muito. Nós não somos uma universidade para quem quer ser professor, fazer doutorado, PhD. A gente é industry hands-on uhum. para quem quer ir para o mercado trabalhar, tá. né? É, então a gente prioriza esse contato com a indústria. Como é que uhum. você faz isso? Como é que você garante que os seus professores não vão ser aqueles professores de 90 anos? Que há 50 mesma, anos dão aula, a mesma aula, né? Eles não sabem o que uhum. o mercado está fazendo, né? Então a única, falando ainda de cursos que curso de cinema, curso de games, são muda muito rápido. Então a gente tem um sistema de ensino que é, eu me lembro quando eu estudei aqui, eu fiz minha graduação, era um semestre, Isso. dez matérias uhum. e uhum. eu tinha duas matérias por dia. Então a segunda-feira eu tinha duas matérias. E aí, na outra segunda, eu tinha aquelas duas matérias de novo. Então, durante o semestre, você fazia dez matérias. Uhum. E aí, o professor fica preso o tempo todo. Porque ele tem aula... Toda segunda, pelo menos, ele tem Exato. aquela aula. A gente inverteu isso. Então, na falseia, cada matéria começa e termina em um mês. Ah, entendi. Daí, também é bom pro professor, né? Porque ele, ele fica só um mês. Ele sabe que aquele mês... Ai, ótimo. E pro aluno... O aluno tem, para cada matéria, uma média de quatro horas de aula por dia, de segunda a sexta, durante um mês. E ele então. começa e termina a matéria. Então, por exemplo, no curso de cinema, tem a matéria de construção de cenografia. Okay. Então ele tem uma, um mês de projeto, ele faz o projeto do cenário. Aí ele tem um outro mês que é marcenaria, ele uhum. vai para marcenaria e ele constrói o cenário. Depois ele tem no próximo mês a matéria de enquadramento e iluminação. Ele monta. Então você, inclusive para montagem de portfólio, você consegue fazer uma sequência mais lógica e que ajuda o aluno no final ter um projeto inteiro pronto, que é o que a gente faz uhum. em todos os cursos. E o professor Está um mês dando aula e depois está em LA gravando. Tanto que a gente tem uhum. professores que participam dos projetos que a gente assiste no cinema, dos jogos que a gente joga. Que porque massa. como é que eles dão aula e tão... Isso é ótimo, né, Thaís? Porque o próprio professor já tá lá de olho nos melhores alunos. Os melhores alunos já saem empregados. Gente, maravilhoso então é, Mas é um sistema que você só consegue adotar se você jogar tudo que existe no lixo uhum. e falar, ah, vou começar de novo. Então, o, aí, coisas que são diferentes, são muito únicas da Full Sail. Todos os cursos começam todos os meses. Tá. É, a gente não faz uma prova para testar a habilidade. Porque como é que eu vou testar a habilidade de alguém que quer fazer um bacharelado em User Experience? Isso. Que habilidade não. eu vou testar? né uhum. A gente, a, a base de, da admissão do aluno, tá numa entrevista. Ah. Porque... Pra você estudar, são duas matérias normalmente no bacharelado que é a graduação, né? para você estudar durante dois anos, a gente tem um bacharelado imersivo, quatro anos feitos em dois. Ah, eu ia perguntar quanto tempo dura os cursos, de dois, dois a quantos? Não. Ah, não. Só, só dois. Obrigatoriamente. Ah. Por quê? Porque se você faz uma coisa em quatro anos... O que você viu no primeiro ano, é, já mudou. até no segundo, Verdade. às vezes até no terceiro já foi. Então, todos os nossos cursos são, por essência, imersivos. Uhum. Para um bacharelado, é uma média de oito horas de estudo por dia, mais os trabalhos que o aluno tem que fazer, porque não tem prova, tem trabalho. E trabalho é publicar seu jogo, é publicar seu curta. Então, você tá. tem que estar tá lá, tem que estar tá filmando, tem que estar tá fazendo, né? Ou, sei lá, construir o seu simulador, no caso de tecnologia. Então, todos eles são muito intensos, uhum. rápidos e demandam uma dedicação muito grande por conta do... Às vezes, a gente, os alunos, quando eu falo, não tem prova, tem projeto. Os alunos do ensino médio falam, ei, gente, uma prova, você sente tudo em duas horas, você vai lá, faz sua prova, tira seu 10. Um projeto... Vai muito mais tempo. Claro. Você precisa realmente ser apaixonado por aquilo. Uhum. É, então, Aí é bem diferente. A gente faz a entrevista para saber... ver se o aluno entende esse sistema educacional e se ele está preparado. Porque a gente não é cobrado por quantidade de alunos que a universidade admite. Hum. A gente é cobrado por quantidade de alunos que a universidade forma em relação à quantidade que admitiu e empregabilidade dos formados. Hum. Faz muito sentido. Então, os cursos que não têm um mínimo, de, de, varia de curso para curso, mas no geral, entre 70 e 80% de empregabilidade imediata após a saída da faculdade são descontinuados, eles viram outras ah, coisas. É. Porque ou o curso não está dando certo, né, ou não é aquilo. Que geralmente o que acontece é que esse curso acabou derivando. A gente tinha, por exemplo, é, o, o, o nosso bacharelado em game design. Esse uhum. bacharelado em game design agora, ele... A, ele Está sendo descontinuado e aberto em dois outros bacharelados, que hum. é game design com foco em inteligência artificial. Gente. E, computer, muito atual. e aí você tem computer science com foco em game. Tá. Porque a gente percebeu que o, a, do jeito... A gente estava generalista demais naquele curso. Uhum. imagina quando você compara com o Brasil né a gente achou que aquele curso de game design tava pois muito é. generalista e abriu, mega específico mas né? é isso que é uma pegada do mercado quanto mais maduro o mercado mais você precisa se especializar Nossa, né é. então o grau de maturidade dos Estados Unidos para toda essa área de economia criativa é muito alto então cada uhum. vez o aluno tem que sair mais especialista ele precisa entender do todo mas ele já tem que sair com uma especialidade é isso que a gente busca então é sempre imersivo a entrada é sempre feita com base no perfil do aluno a, a nossa o que a gente fala é se você tiver o aluno certo comprometido apaixonado pelo que ele quer a gente está aqui para ensinar a gente uhum. é uma instituição de educação esse Sim. é o nosso trabalho então não, a gente não precisa medir o que o aluno sabe antes dele entrar para estudar a gente precisa medir a vontade dele e o preparo para querer aprender então, o único teste que a gente faz é o de inglês uhum. e para os degrees que tem mais necessidade de cálculo, tem teste de matemática, mas ele não deixa de ser admitido se ele não passar. Ele, bloqueia, uhum. ele é bloqueado em algumas matérias e ele recebe reforço de matemática que até ótimo. que ele passe na prova, para que ele possa fazer aquelas matérias. Mas a gente é muito mais preocupado em conversar com o um aluno, assim, você tem certeza, se você quer fazer, tem um bacharelado que se chama CIMENVIS, que é construção de simuladores e visualizadores. Que é uma robótica um pouco mais avançada. Vai Nossa, muita não matemática. Como falar. É Meu incrível. Deus. É, é o que faz as montanhas russas com. É isso que eu tava óculos. vendo um, uns stories de um pessoal que tá na Disney. E tem uns simuladores lá, né? Tem é, muitos. É isso. É, assim? é, é tá. isso. Mas, é, na verdade, essa indústria de CM&Vs, ela é uma indústria muito ligada à indústria bélica. Ah. Porque ela faz os simuladores, por exemplo, imagina que você tem que treinar um piloto de tanque de guerra. Sim. Você não vai ter um tanque de guerra em todos os lugares uhum. onde tem os pilotos. Então, você cria simuladores... E essa indústria nasceu gente. na indústria bélica. Tá. Mas a economia criativa deu uma subvertida e isso acabou virando muitas vezes uma montanha russa, uh -huh. um, um, um simulador. simulador. Do Avatar, é, aqui em São Paulo <laughs> a gente tem o iFly. Ah, aquela sim, experiência é do tubo de vento é um produto de Siemens e isso ah, é um sim. bacharelado que a gente tem lá. Tá. Então, você pega um aluno que fala, ah, eu quero fazer CIMENVIS, tá. e ele não passa de cara na prova de matemática. Daí o problema não é ele não ter passado na prova de matemática. O problema é, será que você vai gostar do curso? É. Porque esse essa prova é muito básica. Uhum. Você vai precisar aprender muito mais cálculo do que esse. Você gosta disso? Se o aluno falar gosto e provar pra gente que ele gosta. Ele vai ter reforço até ele passar na prova de matemática e ele vai fazendo as outras matérias que não uhum. dependem de matemática até que ele esteja pronto. Isso é o que está no nosso DNA. Quando que é, a gente não consegue ajudar? Quando o aluno falta? Quando o aluno não se dedica? Quando ele demonstra uhum. que é, é realmente falta de interesse? Sim. tem questões interesse, mais individuais mesmo, né? O que é que se você pensar, né? Assim, por que, que uma escola vai exigir que um aluno venha sabendo? Exato. Você está indo para aprender, né? Uhum. Você tem que mostrar a vontade. Então, o, o nosso processo é esse. E aí, ah. uma coisa que eu acho que é legal também a gente contar aqui é que aqui no Brasil a gente está acostumado com graduação e pós. Isso, né? E lá... Então, como aqui também está surgindo, mas é, aqui tem muito a gente fala assim os cursos livres, uhum. né? Que são os cursos que mais bombam, porque é. a nossa busca hoje é por curso rápido, Sim, que te ensine que tá o atualizado. mercado é, é, que é o curso que vai te dar aquela habilidade que o mercado quer que você tenha. Então, o que, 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 que a gente já está fazendo já faz alguns tempo, algum tempo? A gente dividiu os programas para que as pessoas possam fazer os programas em, em, em tamanhos menores. Uhum. Então, o bacharelado ele é quebrado num primeiro programa que se chama Certificate, que são as sete matérias iniciais uhum. do programa, e você pode fazer só o Certificate, que você já é formado, já é já tem uma validade de diploma, internacional no certificate. Ah. Hum. Gostou? Quer continuar? Você consegue continuar e fazer o primeiro ano completo, que é o associate, que é como se fosse um tecnólogo gostou ah. quer continuar você termina o bacharelado e aí você tem uma graduação completa Gente, você consegue ir fazendo quando eu fiz o meu mestre, eu sempre quis fazer um programa na falseio. porque para quem gosta de arte você chega lá é um negócio parece um <laughs> parque nada nada que eu fale vai traduzir é, é incrível se só contando a gente já fica nossa quero ir hum. imagina é... conhecendo é, é muito. Eu lembro quando eu fui contratada, que, eu, que eles me contaram o que era e tal. Eu falei, ah, deve ser legal, é Sim. legal, né? Uhum. Poxa, um monte de gente com Oscar, com o Grammy. <laughs> pô, que legal, né? Você é? respeita e fala, pô, bacana. Mas aí quando eu fui para lá e. Pisei naquele lugar. Se se sente num parque de educação, assim, uhum. num parque de diversão barra educação. Os designers, uhum. inclusive de algumas áreas do nosso campus, são os mesmos designers que fizeram a Universal. Então tem essa pegada, Sheesh. né? O, a nossa parte do backlot, que são os cenários externos para a galera de filme, para os alunos de cinema, são ela tem a cara da Universal. Então, assim, é uma coisa incrível, só estando lá. Então, procurem aí, vão lá no... vão no YouTube, tem YouTube da Full Sail University, tem um, um vídeo do Campus Tour, tem um monte de vídeo, mas é mesmo incrível. assim, quando você chega lá, é um negócio que é, é, é muito maior do que aquilo claro. que a gente imagina, porque é um conceito de, de educação muito diferente do que a gente está acostumado, né? E eu sempre quis fazer um programa, mas poxa, trabalhando, viajando, Nossa. né? Casada, com um filho, uhum. você fala e ainda mais, né? Eu sempre fui super Caxias, Falei, eu quero fazer, quero fazer Certinha. direitinho. Uhum. Aí na pandemia, eu falei: "Ah, Uhum. Não tô viajando, eu tava trabalhando de casa, trabalhei bastante, mas estava uhum. de casa, né? Eu falei, vou fazer, me matriculei num certificate do, porque você tem o certificate do bachelor's uhum. e você tem o certificate do master's, que é, um, é esse programa menor do mestrado. Tá. E o master's também é intensivo, então o, me, o mestrado é feito em um ano. E uhum. aí o certificate do mestrado é um curso de quatro meses. Uau. Aí eu falei, vou fazer. Quatro meses. Se eu achar que dá para continuar, eu continuo. Se não, uhum. eu já, né? Tenho uma experiência, tenho um certificado claro. internacional. E, e aí eu fiz os quatro meses achando que a pandemia ia acabar. É, eu comecei, a pandemia começou em fevereiro, março, Isso. né? Eu comecei em julho. Falei, gente, até o final do ano já certo. começou tudo de novo. Tá. Aí terminei o mestrado e a pandemia ainda ficou mais um tempo. Mas foi uma, uma experiência... Nossa, foi realmente incrível e eu sou macaco velho, né? Eu fiz com mais de 40 anos. Então, aprendi... tem tá pra todo mundo, né? Tá. tá. Basta a gente. É... Não vou dizer que é um projeto fácil, porque tem um envolvimento financeiro, é uma coisa que você Exato. planeja, uhum. né? Mas... É se você realmente se determinar que é isso que você quer fazer eu fiz online, eu nem fui para lá porque não, não faz parte do meu, meu projeto de vida é estar ah, lá é. então é possível fazer online ou só naquela época não, da alguns, pandemia depende do programa você consegue fazer ou no campus ou online mas por exemplo cinema, não dá para fazer online você precisa filmar, você precisa da equipe então, então film é, production é, é no campus, tá. só tem lá o meu degree, que era digital marketing, é digital marketing. Você não precisa estar no mesmo lugar. Não tem nenhum benefício extra você não, não estar não. no mesmo lugar. Então, é. esse degree que eu fiz, ele só existe online. Ah, ele não ótimo. existe no campus. Tá. E aí, tem degrees como, por exemplo, entertainment business, que existem no campus e existem online também. Então, a pessoa pode optar. Uhum. É, porque não tem, não, não é, assim, é então, digital marketing você fala, não precisa, aqui, né? É, né? Agora, claro. entertainment business, se você está fazendo no campus, você tem um ganho ali de networking, que a gente é. tem, além de tudo isso que a gente falou, a gente tem quatro live venues, Acontece lá, reality show da WWE uma vez por mês, produzido pelos alunos. Gente. A gente tem a maior arena de jogos digitais dentro de uma universidade americana, é na Full Sail, os alunos que promovem esses torneios. Então você sai com muito networking, muita experiência, projetos e tal. Agora, daí vem a idade, né? Uhum. Eu com 40 a mais, né? Eu, com, não, não tenho vontade de morar, morar. lá. Uhum. Pelo contrário, né? Pra, foi uma briga para conseguir a FUSEI me deixar continuar ah, morando aqui, aqui no Brasil. <laughs> então, eu não tinha, não queria, assim, não era uma coisa que eu. E, e assim, eu trabalho para a University, então uhum. eu não queria fazer um super networking para trabalhar em, em marcas americanas não, e lugares, tal. Então, vai né? muito do uhum. do perfil, né, do, do aluno. Mas, via de regra, 90% das pessoas que a gente conversa querem ter a experiência lá no campus, claro. né, de morar lá, de conhecer as pessoas. Ah, principalmente jovem, né? Imagina. É, é. experiência legal. Gente. É. É. Sabe o que eu mais gosto quando é muito legal você ter a oportunidade de ver o ciclo inteiro. Então tem jovens que eu conheço na escola quando eu vou fazer palestra, Exato. nos projetos que a gente tem. A gente tem competições internacionais que a gente premia, jogos, filmes e tal. E aí a gente conhece essa garotada. Agora que já daqui a pouco tô com 10 anos de falseio, é todo um Olha. ciclo. Você conhece lá no primeiro, segundo, terceiro do médio. Aí eles vão para folceio, se formam em dois anos. Aí eles passam um ano trabalhando geralmente nos Estados Unidos que é o ano do OPT. Hum. Quando você pode trabalhar de forma remunerada. Vários acabam não voltando. Eu já tô vovó agora, que eu já tenho aluno que eu mandei, que teve filho lá. Meu Casou Deus. e teve filho. <laughs> e alguns voltam. E aí ah. a gente acompanha a carreira por aqui. Então, você conseguir olhar essa trajetória toda é, é muito incrível. Acho que é uma das coisas que acabou me tirando da arquitetura tá. e me trazendo para a educação. Sim. Porque essa mágica de você ver. O resultado do seu trabalho realmente mudando a trajetória da vida das pessoas é, é um bichinho que te morde, é o que pega todos os professores, todos eu os educadores. Que isso é isso que, que você fala, nossa, eu não posso deixar de fazer isso. É... Porque olha que legal nessas né, relações que você leva para a vida. E eu tenho muita oportunidade de ver isso o tempo todo. É uma transformação, né? E tem muito brasileiro na Sail? como que você. Eu gostaria que tivesse muito mais. Ah. A gente tem. Não tem muito. A gente tem uma média de 10% dos alunos hum. é, internacionais. Ah, então você tá. tem lá de cada mil que estão estudando, você vai ter uma média de 100 que são internacionais. Entendi. Desses 100... Entre 8 e 10% são brasileiros. Entendi. Então você vê que é um... E os programas, eles são todos, assim, é, tem várias particularidades. A gente, por exemplo, é, não tem uma grade definida de horário de aula. Porque hum. se você vai fazer cinema, se você tiver que fazer uma cena do sol nascendo, que horas você vai Exato, fazer essa cena? Exato, maravilhoso. As aulas Parece são, tem mês que os alunos têm aula da meia-noite às quatro da manhã. Primeiro, porque que às massa. vezes precisa, por causa uhum. de uma determinada luz é, ou por causa de um determinado movimento que eles vão fazer na rua e tal, que precisa ser naquele horário. E segundo, porque eles têm que ser preparados para uma indústria que funciona assim. Você tem que saber sim, é acordar sim. às duas da manhã para ir trabalhar às três e meia e sim. chegar sorrindo. Uhum. Então, durante dois anos, as aulas são assim: a cada mês eles têm uma agenda muito doida de aula. Você recebe a agenda da, da, do mês seguinte uhum. e depois uma semana antes do próximo mês você recebe a sua agenda do próximo mês e é sempre assim. É de madrugada, é sábado, é domingo. É tudo a ver com cinema, né? Os, OS Não, com lá, tudo, ordem de serviço. com tudo, né? Com games. Tem que entregar seu, o jogo tem que ser. Ah, descobrimos que o outro estúdio vai lançar o jogo concorrente do nosso tal data. A gente tem que antecipar dois meses o nosso <laughs> lançamento. Vai trabalhar 20 horas por dia. Gente, é o é gente... mercado mesmo. É. Que maravilhoso. É muito voltado para a preparação de, de profissionais para o mercado. E é muito legal você ver um jovem formado. Se ele entra, se um jovem sai do médio e entra, ele entra com 17 para 18, ele se forma 19 para 20, fica um ano trabalhando lá 20 para 21 e volta jovem, com né? 21 para cá. Ah. Eu tive várias empresas já me ligando para. que eles podem dar meu contato né, de referência. Perguntando, é verdade? <laughs> assim, porque aí você põe lá, você tem 21 anos, já trabalhou é? na WWE, já trabalhou no Florida Cup, já trabalhou. Os meninos vão para estúdio, vão lá para Nashville, trabalham hum. com um monte de gente. Tem muita Master Lesson no campus, que os melhores alunos são chamados para serem assistentes, então eles conseguem crédito de edição da, de música da. Sei lá, imagina, o Beyoncé, o engenheiro de som dela, é, é o nosso recordista de Grammy, né? Então. E ele faz essas aulas lá e você pode ser assistente, então isso entra no seu crédito. Aí você volta pra cá com 21 anos com é. um negócio que as empresas falam, isso aqui não é possível. E é, é verdade. É, agora, tem um, tem um, não, nem tudo são flores, né? Tem uma dor de crescimento aí, porque aqui a gente acaba protegendo muito né, os nossos filhos. Uhum. E lá fora não tem essa proteção. Não tem jeitinho, não tem negociação, uhum. o que foi combinado tem que ser entregue, é, não, não tem carteirada. Uhum. Então, nesses dois anos, eu vejo muita diferença. O jovem que tá aqui com a família antes de ir é um jovem. Eu acho incrível quando eu vou. Toda vez que eu vou eu chamo os brasileiros para a gente almoçar, para a gente é. jantar, para gente se encontrar. E eu vou, sei lá, cada. Agora eu tô indo menos. Depois da pandemia a gente percebeu que ele não precisava não precisa. ir tanto, uhum. né? Mas antes eu ia cada dois três meses eu tava lá. E a cada dois três meses você via outro jovem. Eles estavam transformados pelo dia a dia, pelos problemas que eles tiveram. Porque, além de tudo, uhum. é, ca... é tem que ter casa. Tem que uhum. cuidar da casa, tem que fazer comida, tem que lavar. Lá... Não tem empregada, nem se você tiver dinheiro para contratar uma, uma profissional, não existe essa profissional lá. É você que tem que fazer. Então é uma é um intensivão de tudo, de, né? de, de vida. vida. Nossa, amei. Eu anotei aqui alguns cursos que que vocês oferecem. Vamos ver se ainda tem, né? Porque. <laughs> ciência da computação ainda tem? Ele ela tem, mas também está dividido. Ah. A ah, gente... é que você acabou de falar né que tem o então ela ganhou um pedaço de game design isso é super uhum. novo isso tá a gente foi a gente recebeu a a informação completa de todos os programas que estão sendo alterados agora faz duas semanas Nossa. geralmente tem pequenas alterações a gente está tendo uma grande alteração agora para fevereiro muito por conta da inteligência artificial. Pois é. É isso. A computação realmente é muito abrangente, né? Então, é su super legal, assim, é, vocês especificarem. Aí, ah, é marketing digital. Cinema digital. Digital cinematography. Meu Deus! Digital cinematography é online. Porque é ah. digital. E é um mestrado. Gente, então tem. É muito diferente. É, é bem... Eu, eu sempre falo para as famílias que antes de estudar fora... Você tem que estudar o processo de estudar fora... Porque essa é uma etapa que as pessoas pulam aqui, uhum. as pessoas falam assim, deixa eu ver o que eu quero fazer e daí eu vou ver onde eu vou estudar. Isso. E a gente precisa fazer uma etapa antes de falar, deixa eu ver o que eu gosto, o que eu, que eu quero aprender, quais habilidades eu é. tenho, quais eu quero aprender e deixa eu ver o que tem lá fora que eu possa fazer. Porque ah. se a gente toma como base o que a gente conhece daqui do Brasil, a gente ignora uma série de outras opções, outras uhum. oportunidades, porque a gente desconhece. Não Nossa, muito. Não, gente, no site assim, tem todos os cursos que são maravilhosos. Por exemplo, cybersecurity. Gente, <laughs> nunca imaginei que tivesse um curso. Só de, disso. Só disso. Né? só disso. Então, ele nasceu como uma extensão de computer science. O ah, aluno fazia, é. que ele nasceu já faz um tempo. Esse curso nosso já é velhinho, ele nem é dos Olha. novos. E aí, os alunos podiam terminar computer science e fazer um ano a mais e ter uma dupla titulação em cybersecurity. Hum. E agora ele descolou e ele virou um programa por si só. De tanto que ele já tem conteúdo, Nossa. ele não precisa mais ser uma, um, um prolongamento de outro. E é muito importante, né? O que a gente mais Nossa. ouve é hacker que invade as plataformas aí. É, deixa eu ver aqui um que eu achei legal. É, bom desenvolvimento de aplicativo eu achei bem interessante ter um curso só disso né é, um curso extenso né é, um, é, um, é é a coisa da especialização né Thaís? não é, é não você realmente se especializa naquilo então existe uma diferença entre desenvolver aplicativos e desenvolver jogos uhum. tem um conceito base mãe que é, eles nascem juntos mas depois o que é um aplicativo por exemplo, um, aplica um aplicativo de banco, um aplicativo educacional. Ele vai ter conceitos de gamificação, mas ele não é um jogo. Ele tem outros propósitos, ele tem outras APIs, uhum. ele tem outras interfaces que um jogo não tem o jogo tem outros desafios o jogo tá. tem o console tem a forma de distribuição tem a monetização você vai usar skin para monetizar você vai usar uhum. é, anúncio né vai ser um adver game então a base da criação ela até pode ser parecida isso uhum. não quer dizer que um profissional que faz app design não pode migrar para game design, porque a base tá. é parecida. E eu sou arquiteta, estou aqui falando de Exato. educação. Uhum. Né? A gente vai estudando e vai fazendo aquilo que a gente falou no começo da conversa de ir somando conhecimento. Mas quando você se especializa, você fica muito mais profundo em um determinado mercado. Uhum. Né? E é isso que a gente busca com essa. Só que você tem que estudar o programa, né? Você falou, tem todos os programas no site, você tem que ter a paciência de entrar lá. Exato. E aí, clicar no programa, tem todas as matérias. Você abre todas as matérias Nossa, e tem toda Deus. a explicação do que você vai aprender em cada matéria. Eu já mandei muita gente pra creative writing que Sim. originalmente queria fazer cinema. Jura? Porque se a pessoa não gosta de equipamento, é. não gosta é, tá. de set, não gosta de produção, <laughs> quer fazer roteiro, por que, que vai fazer cinema? É porque aqui só tem cinema, né? E hum. lá você tem um curso que é para aprender a fazer roteiro para cinema, para game. Ele tá todinho, ele gabarita, ele pega todos esses ah, produtos. É? Mas você se especializa na escrita. Que legal! E é totalmente diferente fazer roteiro para game, fazer roteiro para cinema. O Léo, que é meu sócio, ele Fez, ele faz dramaturgia daí eles fizeram a gente fez uma parceria de um <coughs> visual novel a partir da dramaturgia dele e aí ele fez o roteiro de uma das etapas lá do visual novel ele falou meu nunca mais hum. <laughs> porque é totalmente diferente né são trabalhos completamente diferentes você pode se apaixonar por escrever livro e detestar Sim. escrever Sim. peça de teatro é outra pegada, é outra linguagem, né? Escrever seriado para Netflix. Tem que acontecer muita coisa muito rápido para você fazer o gancho entre um episódio e outro. Então, agora como é que você vai saber se você gosta, se você não se, se permitir experimentar, né? Então, esse bacharelado, por exemplo, em escrita criativa, ele é um bacharelado para quem gosta de escrever uhum. e quer Aprender a escrever para todos esses cenários. Então, você aprende para tudo isso. Ele é super específico em, no, no uso da linguagem, em como você saber comunicar essa linguagem para o profissional de cinema. Porque hum, quem hum. vai pensar na luz, no enquadramento, na direção de arte, é o profissional de cinema. Se você gosta de escrever, vai escrever. Vai estudar Sim. E, e, e uma, uma vantagem disso é que, é, o investimento que você faz além do tempo, né, que é o tempo de ficar em pé no set e tal, que não tem sentido Sim. se você quer escrever se ficar se gastar a sua vida fazendo um negócio que é você não quer, né? O investimento financeiro para escrita criativa é muito mais baixo. Sim, porque não do tem do todos que os equipamentos. Que isso é uma outra coisa também que quando eu vejo aqui é, é, é uma é uma vantagem absurda, né, de você conseguir Estudar num, numa universidade que tenha um campo de equipamento. Porque uhum. quando você fala de tuition... E aí, de novo, vou falar na Full porque eu não sei as outras universidades, universidades americanas. tá tudo ali. tá o uso de, dos equipamentos mais high-tech que você imaginar. Os alunos recebem máquina, cinema, por exemplo. Eles recebem o Mac, recebem filtros de luz, uhum. recebem câmera, recebem microfone. Eles recebem toda uma parafernália para eles poderem fazer os projetos deles, eles têm acesso a todos os laboratórios, tá tudo dentro do tuition que é o, o valor do programa, né, uhum. da educação. E aí cê, quando você vê aqui a quantidade de, de horas de mão de obra ali que os alunos têm de verdade uhum. mexendo em equipamento não é nem justo, não. né? Como é que você sai? E eu é. me lembro meu primeiro dia de estágio, uhum. eu fiz uma faculdade muito boa aqui. Uhum. Meu primeiro dia de estágio, eu me lembro da minha cara, assim, eu morrendo de medo, que eu falei, eu não sei, eu não sei o que eu vou fazer. Eu não sei o que, que eu tenho que fazer. Quando eu chegar lá, eu vou falar, tô aqui, me ensino o que eu tenho que fazer. Sim. E eu quase fui mandado embora. Porque eu não sou uma pessoa que, sem recurso, né? Eu sou uma uhum. pessoa rápida, assim. Eu não não, não tava... Eu, eu era uma boa estudante. Sim. Era na época do Windows das pastinhas. Sei. Dinossauro. <laughs> e eu... É, sabe quando você arrasta uma pastinha em cima da outra? Sim. A gente não tinha tido isso na faculdade. Ah. Não, A faculdade não tinha ainda esse sistema operacional. Tá. Mas o escritório tinha. E eu perdia vários arquivos de arrastar sem querer. E eu tive, eu me lembro da minha primeira reunião de feedback, a, a diretora do escritório falou, Carol, a gente adora você, mas assim, o próximo arquivo que você arrastar e alguém tiver que parar o que tá fazendo pra vir aqui localizar, achar o arquivo e devolver pra pasta correta, eu vou ter que substituir você. <laughs> Tá vendo? Porque não existia essa conexão com o mercado, né? Não da sabia. Não sabia fazer. Isso eu deveria ter aprendido na faculdade, é? né? Claro. Os, gente, é o mínimo não perder. Você faz um arquivo todo e depois você Nossa. perde esse arquivo porque você arrastou errado. É. E é essa, essa coisa do hands-on hum, que. que lá. Que é isso que a, a indústria quer, uhum. né? Um funcionário que você... E tem uma outra coisa que, assim, eu sou apaixonada pelo modelo de educação da, da Folseio, porque eu acho que ele resolveu várias arestas, né? A cada seis meses a gente tem um advisory board de cada curso. O advisory board são graduados, então pessoas que se formaram nesse curso e que estão trabalhando no mercado. Uhum. Eles voltam a cada seis meses para ter uma reunião com o diretor do curso e rever todo o programa e falar isso aqui a gente não está mais usando assim isso aqui a gente está usando assim então a oh, própria ótimo. indústria dá pitaco uhum. no programa e aí o que que acontece quando por exemplo o, o, o CEO da HBO é um graduado nosso ele vai lá e ele fala eu não estou mais usando essa câmera eu estou usando essa outra câmera os meus os meus scripts precisam ter essa pegada eu preciso de gente que saiba Nossa. usar essa tecnologia ele fala isso o nosso diretor de, do curso de filme fala vamos colocar próxima turma graduada com isso é, é esse cara vai ser contratado claro. ele está exatamente com a formação que a HBO está pedindo para ele ter então isso dá uma movimentação, isso dá uma agilizada em todo o processo, né? Isso retroalimenta a uhum. educação. Então a gente forma a pessoa, põe no mercado e essa pessoa continua ligada à educação por conta disso que a gente vê muito nos filmes, né? Dessa essa, essa comunidade, essa família. Sim. Que, é, que existe de verdade é, é muito incrível você quando você fala para alguém de, você nunca viu a pessoa, e a pessoa isso dona Fulseio, você é dona no Fulseio. Ah. Nossa, parece que é seu melhor amigo. É, e é, né? A gente acaba claro. criando isso tanto no na, no contato pessoal como nas indicações. É, nas contratações, a gente vira uma família mesmo, que se ajuda, que se dá a mão. E aí você consegue fazer o ciclo inteiro funcionar. Né? Uma vez que você entra, se você tiver afim de participar uhum. dessa comunidade, você tem para o resto da vida, você tem suporte, por exemplo, a gente tem o Career Development, que é um departamento obrigatório nos Estados Unidos. Uhum. As faculdades precisam ter um departamento que dá suporte de carreira. Mas o nosso é vitalício. Tá. Você tem para o resto da vida. Eu posso voltar para o resto da vida para Full say, eu sem pagar nada no meu caso online porque eu fiz online para refazer qualquer matéria do meu curso se eu me sentir desatualizada pagando Nossa, zero. Nossa, gente maravilhosa. É isso que faz esse contato continuar, uhum. né? E é ótimo, não só para os alunos, mas para o mercado, né? Sim. Porque é isso. Se a pessoa da HBO tá precisando de um colaborador assim, né? De algum produtor assim, algum cinegrafista e alguém pode formar, é perfeito. Por que não, né? Por que não? E aí, a gente já está chegando no final. Eu queria que você contasse, eu acho que você é a pessoa perfeita assim, para falar sobre isso. Qual diferença você vê entre a economia criativa no Brasil e nos Estados Unidos? Poxa, eu acho que a gente tem, existe uma diferença enorme, né? principalmente no grau de maturidade dos mercados. É, a gente vê aqui é, coisas maravilhosas sendo feitas dentro da no, das nossas possibilidades né e a gente vê também muita besteira a gente vê muita falta de, de, de planejamento principalmente hum. né é, um, aquela, Às vezes a gente não tem o tempo né aquela prividez, fazer. né de é, ser feliz ou ganhar dinheiro, né? Isso. Fazer direito ou fazer como dá. É. Às vezes acontece, mas é, tem, tem coisas que beiram a calamidade pública, né? Uhum. E aí, a, Estados Unidos, a gente é o berço uhum. do, do entretenimento, é o berço da economia criativa. Então, é, lá, tudo é monetizado. Uhum. A, a ponto de ter muita gente que tem birra dos Estados Unidos, uhum. né? Porque. É, é, é uma cabeça que já é orientada. As crianças com 8 anos, elas vão fazer os, os seus, suas limonadas, <laughs> os, os seus donuts e vão vender na rua, vão andar com o cachorro, vão ser, elas são empreendedoras, elas são estimuladas a ganhar seu próprio dinheiro, dá um jeito, vai fazer o que você sabe fazer uhum. e vai ganhar seu dinheiro. 17 anos. Rua, hum. não vai mais morar aqui. A gente não, imagina, morena como os meus pais até os 28, Sim, até eu me casar. Né? Uhum. Então tem. É, a gente fala de mercados muito diferentes. Agora, Thaís, é, tem muito brasileiro fazendo os projetos mais legais nos Estados Unidos. A gente é. perde. E aí eu vou, acho que uma coisa que é importante da gente falar que é uma das coisas que eu mais escuto. De, dos professores lá da Fulseio, que eles amam os alunos brasileiros. Amam, assim, porque o, quando tem um aluno brasileiro na turma, a gente tem uma vontade de fazer dar certo. Tá. A gente tem um recurso mental, assim, de buscar alternativa. Quando o americano é muito cara, uhum. crachá, né? Isso aqui tem que ser assim. Ah, então tem que ser assim. Então não dá para mudar. Ah, mas eu preciso botar uma outra coisa aqui. o americano não consegue. Para, né? paralisa. A gente olha e fala, vamos, vamos trocar aqui, que dá, vai dar um jeito, vamos fazer uhum. funcionar. Isso é um recurso do brasileiro, né? Tá. Agora, onde eu acho que dá diferença na nossa produção? Quando a gente, esse é um super recurso e é um recurso que não se ensina, né? Você saber ter esse esse pensamento lateral, né? Encontrar uma uma outra saída. Isso dá anos-luz de diferença na nossa capacidade de produção. Mas quando a gente só depende desse, dessa habilidade e a gente não senta, não estuda, não investe em conhecimento e tá sempre ah. pensando no jeitinho, é muito legal você saber dar um jeitinho, mas é só para quando precisa dar um jeitinho. Você precisa saber. Ah. O jeito correto de fazer, né? A gente precisa planejar mais uhum. e executar melhor em menos tempo, porque um bom planejamento faz uma execução mais rápida, mais barata e mais assertiva. Sim. No momento da execução vai ter uns problemas, você vai ter que dar um jeitinho. Claro. Vai. Legal que você tem essa habilidade, que é o que acontece com esses meninos que a gente vê, os que estudam se aplicam, são competentes e têm o um jeitinho, eles não voltam. Eles são contratados lá e a gente acaba perdendo esses é. talentos aqui. Né? A gente tem muito talento, a gente tem profissionais maravilhosos no Brasil. Mas enquanto a gente não entender que o jeitinho tem que ser a exceção e que a gente precisa ó, sentar bumbum na cadeira, uhum. estudar, planejar, fazer as coisas com critério para depois sair na execução. A gente vai precisar ficar dando jeitinho em tudo. E aí a gente acaba passando essa imagem, que é a imagem que o brasileiro tem, né? Que, uhum. que é a imagem do vamos fazer mais ou menos. Eu escuto uhum. assim, a gente tem muita iniciativa e pouca acabativa, né? São muitas Muito, ideias. É verdade. Vamos fazer isso, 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 isso. isso. Aí você sente e fala, tá bom. O que, que você já fez? Uhum. Não fiz nada ainda, mas eu também tive essa ideia, essa ideia, essa ideia. A gente é. pega uma ideia. E faz conta. direitinho até o final, né? Uhum. Eu acho que é aí que a gente acaba tropeçando. Então quando a gente compara, eu acho que é, é muito clara né? a, a uhum. diferença de, de organização, de estrutura. Você vai num evento tá. aqui, vai num evento lá. Totalmente diferente, né? é, é desde a entrada, né? Você vai numa fila de montanha russa do Harry Potter, uhum. você entrou na fila, você vai ficar três horas de pé. Você vai ter uma super experiência naquela fila. Você não vai nem gente. reclamar que você tá de pé. Porque você vai estar tá dentro. Você não quer que o, chegue o brinquedo. <laughs> porque cada ambiente que a fila vira é um pedaço novo do castelo. E é uma fila, gente. Isso é só um jeito de te engajar naquela fila. Tá. Aí você fica três horas de pé. Pega uma montanha russa que são quatro minutos. E você sai onde? Na, Na lojinha. Manguinha. E você uhum. faz o quê? Você compra. paga 30 dólares numa latinha de, de refrigerante do Harry Potter que uma Coca-Cola que você paga 8, você acha um absurdo. Sim. Então esse caminho é isso tudo é planejamento. Exato. Isso é história não, não é do nada né? É não é assim nossa uhum. olha que sorte isso aqui deu super isso. certo não é sorte tá. não é sorte é planejamento. Eu então, acho que a gente precisa a hora que a gente juntar a nossa capacidade de pensamento lateral assim de trazer é, soluções inusitadas com conhecimento técnico profundo, ninguém segura a gente. Eu acho que esse é o caminho. Ai, amei, Carol. Deixa suas redes sociais, as redes sociais da Full Sail, como o pessoal que está ouvindo aqui se interessou, como pode entrar em contato. Perfeito. Da gente tem vou falar três coisas diferentes, então. Tá. A gente tem o site e as redes da Full Sail University, uhum. que aí é Full Sail University. É, tem, e aí o site é ponto .com tá. e depois todas as redes sociais são Full Sail uhum. University, daí vai estar tá tudo em inglês e vai ser tudo de lá de Orlando, né? Tem muito conteúdo, coisas maravilhosas. A gente tem um conteúdo que a gente cria aqui para o Brasil, que aí se chama Full Sail Brasil Community. Tá. E aí as coisas tem coisas um pouco em inglês, a maior parte em português como o um evento que a gente fez que foi um evento em Sim. português porque a gente quer fomentar a comunidade aqui do Brasil né que trabalha com tecnologia é, tecnologias emergentes e economia criativa uhum. então a gente precisa também fazer coisas que mostrem o Brasil e que falem com profissionais e aí vocês divulgam nas redes sociais a gente tem insta tem TikTok tem Face tem o ah, site legal tem tudo Perfeito. tudo que todo mundo tem e aí tem as minhas redes que é a Carol Olival que além dessas todas tem o LinkedIn também que é onde a gente, a gente acaba usando a minha rede para falar Sim. via LinkedIn das coisas que a gente faz e nossa tem muito projeto tem muita coisa é, que é experimental que é gratuita para que as pessoas possam conhecer uhum. a gente nossa função é divulgar o que uhum. é economia criativa nesse conceito mais amplo né o que são as tecnologias emergentes uhum. que carreiras estão por aí e ajudar quem quiser ir para Full Sail a gente fica muito feliz de ajudar é, mas quem quiser só saber o que é, também estamos aqui para isso. Se alguma escola também tiver interessada em receber sua palestra, é só entrar em contato com você direto? Só entrar em contato tá. comigo, tem uma equipe aqui, a gente tem uma agenda corridinha. Então, tem que ser para o ano que vem, né? Mas tem. É, <laughs> pra, por favor, para o ano que vem. Mas tem uma série de eventos. A única coisa que a gente faz, Thaís, é para as escolas, a gente prioriza as escolas que tem alunos que falam inglês, Exato. porque senão não, não, fica sem sentido, né? É. Eu estou trazendo o trabalho de uma universidade é uma americana. Uma realidade muito diferente, né? E, e porque o meu conteúdo está todo em inglês, vem uh -huh. de lá, então não tem sentido eu produzir é. um conteúdo aqui em português. Porque se ele está sendo produzido aqui, ele, ele não é de lá. Ele fica uma coisa meio sem... Então, a gente tem uma linha de concursos, então tem um concurso uhum. de filmmaking que acontece em março. Eu tenho de 2 a 4 mil alunos que participam todos os anos só no Brasil. Uhum. Gente, que máximo! Em maio a gente tem a Game Jam, que é um uhum. concurso para produção de pitch para game digital. E em setembro a gente tem o Tech Fest. Que é um concurso só de produtos que tenham a ver com tecnologia. Então, essas competições acontecem todos os anos, é só conversar com a gente. Está tudo em inglês, tem mentoria uhum. em inglês, o projeto tem que ser entregue em inglês, os jurados são é, de lá dos Estados Unidos, são professores e são graduados. Tem graduados brasileiros também que julgam, mas tem os estrangeiros. Sim. E depois tem as palestras que eu vou dar, é, tem workshops. Tem matérias eletivas para os alunos do ensino médio, para eles poderem experimentar. E aí, quem termina a eletiva, recebe certificação internacional. Então, assim, tem um monte de coisa. É só entrar em contato tá. que aí a gente mostra tudo para ver. Porque é tanta coisa que... É difícil uma escola que coloque tudo. Geralmente, a escola pincela ali o que uhum. faz sentido para a proposta acadêmica de cada uma delas. Nossa, amei. Parabéns pelo trabalho. Obrigada. Não, eu, é maravilhosa. Acho que todo mundo aqui que ouviu... Ficou com vontade de estudar lá. E, gente, a gente também está nas redes sociais, é profissões.ec, Instagram e TikTok, e profissõeseconomiacriativa.com.br. Minhas redes sociais são taispolimene e taispolimene.com.br. Obrigada para todo mundo que viu, ouviu. Obrigada, Carol. Obrigada, Thaís. Valeu. Tchau, tchau.